Olá, sou a Erika Rogge, da Arten Vasos Suculentas, aqui de Marcondesia, interior de São Paulo, tudo bem? Gente, vim mostrar para vocês hoje a diferença das orelhas. Olha que espetáculo! Essa daqui não mostra agora. Essa daqui não vai mostrar agora. Vamos lá, ó. Essa daqui, gente, é a famosa orelha de xereque. Qual que é essa daqui? É a Crassula ovata gollum, que é a orelhinha de xereque, ó. Ela é mais fechadinha, né? E tem o formato da orelhinha, conforme no desenho. Olha que linda que ela tá. Essa daqui, ó, é a mesma, tá vendo? Só que essa, ela tá na estufa, mas não bate tanto sol. Então, por isso que ela tá bem verde. Agora, essa daqui, ela tá tomando um pouco mais de sol. E tá ficando um pouquinho mais avermelhada nas pontas. Olha que linda. Então, essa daqui é a orelha de xereque, a Crassula ovata gollum. Agora eu vou mostrar para vocês a orelha de Fiona, ó, que é a Crassula ovata hobbit. Olha que linda, gente. Olha a diferença. A orelha dela é mais aberta, tá vendo? Olha só. Então, enquanto a do xereque é fechadinha, a Crassula ovata, que é a hobbit, é mais abertinha. Mas também tem a sua beleza, né, gente? Agora, olha isso. Olha isso, gente. Isso sim é uma verdadeira aurícula. Olha que espetáculo, gente. Daqui vai sair o quê? Várias mudas, é isso mesmo. Então, essa daqui, gente, é a Kalanchoe Luciae auricula, a famosa aurícula, gente. Olha que espetáculo de vaso. Vaso não, né? De muda. E o Cláudio vai começar a mexer nela pra gente poder dividir e fazer várias mudinhas para vocês. Olha que lindo. Então, em breve teremos várias mudas da aurícula à venda. E ela fica bem avermelhada devido ao estresse da própria planta. Gostou das dicas, né? Gostou de conhecer um pouquinho mais sobre as orelhas? Orelha de xereque, orelha de Fiona e a aurícula. Forte abraço, gente. Segue nós. Um abraço.